No quanto mais está, vai pedir na põe por na mandrete de moçar custia. Anto purba de pira de banda drete aqui, vai competir mais logo da possível. Sim, ok, bom, vira bem. É de doce que existe mais que nada. É mandrete aí, saca a bodede, observar a bodede, queda de fogo se a bodede. Então, vai a banda direita, trove. Vai mais tarde, vou pôr. Segue vai. Que vai reparar, Elvis? Como é que eu vou com o Leo? Exatamente. Thank you. É exercício aqui com o Márcio, com o grupo, tá para mostrar, né? Que se você quer enfocar, riba, é propósito, é meta, com o papinho, com ele, bota para chegar mais leu de local que a pensa. Agora que na final, nossa mira, que tem gente de grupo que chega mais leu que não chega. Para sobra na queda, enfocar, riba é propósito, riba é meta que não tem. Na Celibon tem um trapo que tem 23, então cada vez uma partida em ser temporada. Cada temporada significa um trapo. Para nós vamos evaluar que nós está chegando é propósito que é meta que nós tem, que nós estava aqui. Nós vamos realizar que o segundo dia nós vamos é meta na nossa ordem chegar. Para mim está um prazer e um orgulho de portar a guia e grupo aí. Pero, mas como para gente desde hoje, a mim não vou parar a broma bisa, tamo guia na tami. Eu sou ora porque está com tami, está um dedo só botar. Para nós vamos imaginar nos meses que é abre com água aqui, está o projeto. Para vir exitoso, nós temos que carregar e ver aqui a banana. Me com dele, me só, tá me tá se tu corre. Me pode carregar o projeto? Não. É projeto aqui agora carregar de 2 dedos para 8 pessoas. Com o aranha, tudo o qual por aranha. Mensagem, guia, conselho, tu corre. Pero não aplique e não assim. Que vem no primeiro lugar, danke na nan, que pode vir exitoso. É de 3 dedos. Ora não vai riba terreno, a minutei. Na awardo guia a la perfeição dor de 2 pessoas. Suyen Susanbach e Alfred Rafaela. Se não tem 2 pessoas aqui. Sim, não merece. Se não tem 2 pessoas aqui, riba é terreno. É trabalho com a Santa Mira e Fona, não por abordo assim. É de 4 dedos para isso, este projeto. Tem combinação de OLB com Celibon. De caso aqui, minha com o diretor mais tanto. É de 5 dedos para Deus. A sombra tem um provérbio na 16, é palavra de vista nós. Planta de gente, pero palavra final de Deus. Então, também de segurar-nos. Se você põe turbo plano, demanda o Senhor, não te vou cristalizar seguro. Agora, é 5 dedos aqui, a uni, nós temos uma. Nós temos uma água agora. Se não tem união de nós 5, o projeto aqui não portava estar exitoso.